eu tenho duas filhas na creche, Maria Clara e Ana Laura. E Maria Clara é uma história muito interessante, que ela tem paralisia cerebral, né? É uma criança que veio para cá, encaminhada pelo Dr. Geraldo Hilário, na época que hoje é o nosso prefeito. Tinha uma funcionária que hoje ela não está aqui mais, Lamor. É uma pessoa que maravilhosa, que me ensinou também a como dar comida à Clara, porque eu não conseguia alimentar ela em casa. Quando fala Maria Clara, é uma coisa que virou uma história para mim, né? É uma primeira filha com uma deficiência muito grave, que requer muitos cuidados, e é uma criança que é observada por todas as tias. Então, eu fico muito feliz com o atendimento da Creche Reviver, devido que o tratamento, a limpeza, a higienização é muito boa, é tudo limpinho, as coisas das crianças são bem organizadas, as crianças saem daqui num caráter, porque nós, mãe, eu tenho um instinto de mãe, né? Eu cuido o meu instinto, mas o lado profissional deles atende muito, porque você cuidar de uma criança com paralisia cerebral, ou seja, uma criança que tem uma outra deficiência qualquer, é complicado, porque a mãe cuida de uma forma e o profissional cuida de outro. E além deles ter o lado profissional, o amor que eles têm por essas crianças. Então, isso é o fundamental daqui da Reviver. Porque na hora que sai daqui, sai saudável e preparado. E a mãe também tá preparada, né? Mas Não foram as melhores, né? Eu sou uma das primeiras, né? Minha menina hoje que está comigo vai fazer 15 anos, em dezembro, e quando ela veio para aqui, ela veio encaminhada pelo doutor Eduardo Cesana, porque ela tinha muito problema de saúde, muito magrinha, e assim, o Eduardo acreditava que ela não ia andar, não ia falar, não ia nada, e com o acompanhamento da Reviver, ela até essa moça agora só me dando alegria. Foi muito bom. Eu tenho muito a agradecer ao Geraldo Hilário, porque junto com o Eduardo, eles fizeram maravilhas na vida. Deus primeiro e depois eles, né? Fizeram maravilhas na vida da minha filha. e pelo que elas me contam, eu acho que eu mesmo agradecer mesmo, porque eu acho que se não for, segundo o que a minha filha, se não fosse Deus primeiramente, eu acho que por eles, eu acho que talvez eu não estaria aqui. Eu acho que eu só tenho a agradecer. É gratificante você trabalhar como voluntário, fazendo esse tipo de trabalho social. Olha, a creche, o objetivo principal dela é aumentar esse atendimento que a gente vem fazendo. Nós já vamos cadastrar 50 crianças. Então, hoje, a creche, do seu custeio total, nós temos que buscar na comunidade os 50% que faltam, além da subvenção que o poder público nos passa. Meu trabalho foi muito gratificante, porque nós estávamos funcionando num imóvel alugado e de forma precária aqui mesmo do Timirim. O doutor Geraldo já tinha conseguido comprar esse terreno aqui e o objetivo maior, então, era a construção da sede própria. Então, na minha gestão, eu tive a honra, o orgulho de ficar à frente da construção aqui. O preparativo dos 15 anos da Reviver, sim, é com muita emoção, né? Eu estou aqui há 4 anos, fazer parte dessa instituição é a melhor coisa que aconteceu na minha vida. A questão do trabalho em si é muito gratificante. Eu gosto muito do que eu faço e é um privilégio poder estar aqui e aprender, né? Que na verdade quem aprende somos nós. A Reviver, começou com o objetivo de cuidar da saúde da criança. Nós fazemos isso com muito prazer. Hoje estamos inseridos também na educação. Então existe a preocupação com a parte pedagógica.
além do cuidar da saúde, trabalhar também, principalmente, a parte pedagógica, né? E, na extensão, o trabalho com a família, que a família, por ser a base, ela é que vai dar o suporte para que nós possamos cuidar melhor dessas crianças. A Reviver é uma história de amor antiga. Eu estou desde a fundação, então são 15 anos aqui com o grupo. Eu falo a família Reviver. Eu trabalho sempre, prestei também assistência médica às crianças aqui da creche como médica. E isso é a parte que eu acho que eu sempre gostei mais de fazer, que sempre me deu muita satisfação. Foi estar participando do plano terapêutico dessas crianças. É estar organizando, desde o momento que elas entram aqui, plano de alimentação, de cuidados médicos, atender as intercorrências, acompanhá-las quando precisavam de internar, até o momento da alta, quando elas saem daqui numa situação bastante diferente da que entraram. E trabalhamos muito também com as mães, né? O lado de desenvolvimento da afetividade dessas crianças, os laços afetivos com a família, porque a gente quer que a recuperação, quando eles saem daqui, seja duradoura. Então, isso a gente tem que trabalhar a criança de uma forma integral. Então, a gente tem algumas crianças muito especiais para a gente, que ficaram muito tempo e que entraram aqui em condições muito desnutridas e saíram. Meninos que chegaram aqui com com um ano e pouco, quase 2 anos, que nem sentavam, de tão desnutridos que eram, pesando 3 quilos, 3,5 quilos com 1 ano de idade. E saíram daqui andando e estão hoje aí na comunidade, saudáveis e continuam bem. Então, a gente tem alguns casos bastante marcantes para a gente aqui. A Associação Reviver é um grande exemplo de que sonho que se sonha só é sonho apenas. Entretanto, sonho que se sonha juntos é realidade. Hoje nós temos a satisfação de ver a Associação Reviver toda a sua plenitude, saber que aquela definição, aquele compromisso que um estudante de medicina criou consigo mesmo e com Deus, quando da sua formatura, na forma de tentar retribuir a Ele, ao Criador, tudo que Ele havia te oferecido, fugindo a uma definição social, hoje é uma grande realidade. Nós sabemos que isso tudo foi possível porque pessoas sonharam com a gente. Queremos aproveitar para agradecer a essas pessoas que estiveram presentes na Associação Reviver, desde a sua fundação, na Casa da Conceição, Dr. Tadeu, a Vera, Machado, até todos que passaram pela entidade, os nossos presidentes, os nossos funcionários, os nossos colaboradores, as fundações, a ArcelorMittal, a Comit, todos que de uma maneira especial puderam contribuir para que nós pudéssemos a cada dia estar mudando a realidade de tantas pessoas. Hoje, convivendo com essas pessoas, passando por elas, nós sentimos que valeu a pena. Valeu a pena nós estarmos investindo na vida humana, naquelas crianças desnutridas. Nós mudamos o desenvolvimento dessas crianças. Que bom! Então hoje é o momento de nós agradecermos. Agradecemos a todos por essa participação maravilhosa na Associação Reviver.